De unha, é? Eu também não sabia que eu ia treinar hoje. Era pra eu correr eu hoje só. Cortei a da mão e não fiz a zero. Era pra eu correr hoje só que o outro não apareceu. Passa nem a mesmo, tá tratando? Só se tiver sabão, velho. Deixa eu ver se tem sabão. Tem não. E é bom você passar antibacterial.